that is how we stay alive. So you know that I don't mind about what is wrong and what is right. We keep moving in different rhythms. Still I know what you feel. We keep moving in different rhythms. Olá pessoas, bem-vindo ao nosso canal Roma 2020. Eu sou o Gênesis. Eu sou o Sol. E juntos vamos mostrar as belezas fora de Roma. All I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty broken walls. Hoje no Lazio, perto da cidade de Subiaco, a gente descobriu que perto de Roma tem os famosos Caribe. Caribe Laciale. Laciale. É ao custo de €1,50. Vamos dar uma olhada lá que a gente comprou com um pacote fechado. A gente nem sabe o que, que tem dentro. Vamos dar uma olhada com a gente. Vai descobrir junto. Gente, nós ficamos até um pouco maravilhados, né? Porque €1,50 é barato. Só que a gente nunca pagou nada para entrar na natureza. A gente está acostumado capitalismo, a ir na montanha. Capitalismo selvagem, gente. O pessoal reclama de capitalista. A sociedade é capitalista. Se você não tiver €1,50, você não vai nem numa cachoeira hoje em dia. Não faz nada. É verdade. €1,50 é barato. É barato, não mas... teria que ter essa taxa, mas você, né? É barato, mas você tem que ter. Não é? Sim, mas eu sempre vou na montanha, desde pequena, na montanha que eu chamo de verdadeira. Por quê? Porque para mim, verdadeira são os Alpes, né? Aqui nós somos nos Apennini, que é uma montanha diferente, né? Para quem está acostumado com as Alpes. Então, como você não paga nas Alpes e você tem que pagar nos Apennino? Porque assim, os Alpes seria aqueles bem altos, né? Bem alto. Aqui seria uma montanhazinha de médio porte. É. E agora vamos descobrir. A gente nunca foi descobrindo a montanha aqui perto do Lazio e também que tem nesses lugares que são a uma hora de Roma. Mas agora, como tem a vontade de mostrar tudo para vocês, hoje foi um dia diferente. Vamos lá. Bibi, se tu faz cozinha alta lá pobre, se esforga tudo mais caro. Bibi. Agora dá para ouvir até o som da cachoeira. Será que é um lugar bem legal? Eles falaram que faz alguma atividade aqui. Mamãe, Bibi, tá me esperando? Tô chegando. Passa aqui, filha. Tá com medo? Vai na frente. Vai, que tranquilo. Porra, cuidado. Olha aqui que maravilha. Depois de tanto tempo no centro da cidade, precisamos de verdade de um lugar com um pouco de natureza. Ele falou que era fresquinho aqui embaixo, ó. Lá em cima, que a gente tá abaixo ali da... Eu não sei se a gente tá embaixo, se a gente tá no meio, a gente tá numa montanha.
Mas lá em cima, onde o sol bate, deve estar uns 39 graus. Sim. Aqui embaixo, abaixou para uns 25, eu acho, hein? É, fresquinho, tem um ar. O rio aqui do lado, ele deve estar geladinho. E aí, quando bate o vento, traz esse gelado para nós. Tá uma maravilha. É, eu sei que no Brasil tá até fazendo um bom frio, mas aqui, gente, acredita. 40 graus aqui até tá de inferno. Noite. É. Eu sei que, para quem nunca foi para Europa, desculpa olhar, mas senão eu vou me capotando, né? Aqui na Europa, ninguém acha que tá calor de verdade, né? Quem nunca foi para Europa, mas acredite, se vem no verão, é muito, muito calor. Aqui. Então, gente, entre as regras, tinha que a gente não podia levar nada para colocar no chão. Não podia, tinha só que ficar em pé ou no máximo sentado, sem toalha, sem nada, lençol, nada. Mas agora eu vou mostrar que ninguém respeitou essa regra. Ah, como vocês estão vendo, todo mundo tem toalha, tem lençol, até porque é assim que a gente pode curtir um pouco desse lugar. Nossa, é bem friozinho aqui. No meio do mato. Aqui. Com certeza, primeira vez que a gente vem aqui. Oi, Bibi. O que acontece? A gente não trouxe o costume, né? O biquíni. A gente não sabia, né? Na verdade, que dava, mas na próxima vez a gente vai se organizando. É aqui o James que vai tirar um monte de foto. Estamos chegando no final desse sentiero, né? E onde tem a cachoeira para mostrar. Então, gente, chegamos. Agora eu vou virar a câmera e vocês vão ver tudo dessa cachoeira maravilhosa. Que a gente nem imaginava que estava tão perto de Roma. Nossa, tá um fresquinho aqui. Maravilhoso, gente. Bem fresco. Dá para respirar de verdade. Olha ali. Quanto é bonita essa cachoeira. Será que aquele menino ali em cima vai ter confiança de se jogar na água? Não tem profundidade, eu acho, né? Mas, vamos ver. Eu, James. James, você vai tomar banho? Vai tomar um banho? Não. Não vai? Sou um gato. Sou um gato. Quer tomar banho? É, mas com toda a sua dor, né, das costas, vai se jogar na água. Já vou colocar o mesmo lugar. Ó, se joga na água e passa tudo, né? Só pra tirar foto aqui. Pessoal, vamos continuar? Onde é que continua? James, acabou? Chegamos aqui, tu não vê que não tem mais nada, nenhum sentiero, nenhum lugar pra ir? Mas como assim? Eu paguei R$1,50. Parece que tu pagou 100 euros, né? Ué, mas é 1,50. O que tem a ver? É, mas vou te dar uma outra notícia. Ah. Porque a gente chegou até aqui, aqui é o final da nossa reta, e a gente pode ficar só 1h30. Nada mais, 1h35 não dá, só que ninguém vai ver meu ticket aqui embaixo. Quem é que vai me... Eu quero ver quem que vai me tirar. Ele me deu um bilhete que não passa em lugar nenhum. Eu tô achando só que foi meio organizado eles mesmo ali. Não, não dá. Mas ele é um jeitinho italiano, né? Eles aprenderam também. Vocês conhecem o jeitinho brasileiro? Existe o jeitinho italiano. É, só que não usa. Ó, oh, uma criança se pendurando nas minhas costas. Vamos ver se a gente consegue. Um pouco mais pra frente tinha uma outra coisa. Vamos ver. Eu acho que não tem nada mais. A gente tinha que voar com o drone ainda. É, isso aqui não dá. Olha aqui, tá bem fechado. É, tem aqui uma não dá. Abertura, mas não dá pra voar com o drone. Você sabe, se ainda não sabe, fique ligado. Vai sair outro canal de drone, com imagem incrível. De toda a Itália. É, de todos os lugares que a gente vai. E, por causa do canal, nós vamos viajar muito.
Fica preparado aí que a gente vai trazer muito conteúdo para vocês se divertirem. Vamos sim. Então, gente, nós vamos ter que atualizar vocês, porque o cara desceu aqui para mandar embora quem passou da 1h30. Será que ele vai perguntar se a gente tem os bilhetes, se a gente não tem? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Sim. E agora, pessoal, estamos de volta. Vamos mostrar que tem um lugar aqui também. Se você quer comer alguma coisa, eles fazem sanduíche, até grilhado, né, James? É, a gente tudo. Só tomou um café. Tomou um cafezinho e a gente seguiu aqui. Não é muito grande, não creio que valha tanto a pena. Eu não recomendarei. A gente agora... foi no mercado e levou até aqui a comida. É. E agora a gente vai procurar uma outra cachoeira, que dizem que há mais alguns quilômetros para frente a gente acha. Mas o que você estava falando para mim, né? O James fala que a praia aqui tem muro, e a cachoeira também tem muro, tem montanha. Monetizaram tudo. Praia está monetizada, a cachoeira monetizada. Tu não dá um passo aqui se você não paga. É, 1,50 € é barato, só que quantas pessoas descem ali? No lagueto. São milhares por dia, milhares. Então, faz zero, a conta. Monetiza aí. Ó, eles fazem, organizam três tipos de atividade aqui no rio, né? Tem a possibilidade de fazer uma ginástica, tipo yoga, né? Na natureza. Ou uma caminhada por dentro do rio por tipo 1 hora, ou ainda vai fazer uma excursão. Eles estão explicando direitinho como fazer para iniciar essa excursão. Então tem várias atividades aqui para curtir, relaxar e passar um final de semana diferente. Eu acho que também no meio da semana é bom vir para cá, porque tem menos pessoas, né? Dá para curtir mais o rio, porque hoje estava bem cheio de pessoas, né? Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Se inscreva no canal e compartilhe. Gente, queremos chegar a pelo menos 2.000 pessoas. Dá uma ajuda. Quanto mais gente, melhor. Um grande abraço a todos e... tchau!